Que tal decorar o seu quarto com charme e elegância? Chegou o kit de cama Catherine, perfeito para deixar o seu quarto ainda mais bonito, com a qualidade casa e conforto que você já conhece. São 7 peças, 2 fronhas, 2 capas de travesseiro, lençol de baixo com elástico, lençol de cima com dobra feita e um edredom. Tudo em 100% algodão, que deixa o tecido mais macio para você dormir melhor. E ele ainda tem a estampa florida dupla face, que você pode trocar ou mesclar as estampas quando quiser e deixar o seu quarto mais aconchegante. Gostou? Então acesse shoptime.com ou ligue 4003-1020 e receba em casa o kit de cama Catherine, mais um produto exclusivo que você só encontra aqui no Shoptime.